pessoal, hoje 3 de abril de 2020, ó, felizmente notícia triste nesse momento. O sangrador do Livramento não suportou a força da água e rompeu, né? É isso aí, né? O volume era muito, muito alto. Infelizmente, por algum motivo, ele rompeu. Mas isso aí, Deus é quem sabe. Impressionante aí o volume d'água que tá saindo aí do Açude de Livramento. Milhões e milhões de metros cúbicos d'água. Rompeu de praticamente de ponta a ponta o sangrador. Todinho. Segundo relatos, estourou logo um pedaço no meio e depois foi estourando os demais. É isso aí. Olha o volume da água. O sangrador foi todo por embora. Aqui tá muita água, vou pegar aqui. É isso aí, infelizmente. Vai ter que ir pra lá. Vai.